falar comigo, seu menino. Deu certo não, né? Tá, calma aí. Como é que é? Você beleza? É? Beleza. Ah, tá. Fala comigo, seus meninos. Tudo bem com... Não. Josh, como é que tu fala, Ruth? Fala comigo, seus meninos. Beleza? Vamos ali pra mais uma pescaria, ó. Tava banhando no frio. Não sabe não, gente. Fala comigo, seus meninos. Beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Estamos aqui agora só no contato, meu povo. Ó, vamos pra maior pescaria. Agora vai eu e a Mariana. Vamos nós dois juntos aqui agora. É, agora nós vamos pegar o peixe. Porque mais cedo nós não conseguimos pegar esse peixe. Isso não tem janta. Não tem janta. E a Juma Marroá aqui, a bicha já tá doida pro peixe, porque ela tá com raiva. Ó, gente, os caiaques já estão aqui, ó. Vamos ali dar uma pescada, né, meu amor? Vamos pescar. Vou colocar meu coletezinho, agilizar minhas coisas aqui, ó. Pra gente tá indo fazer nossa pescaria, né? O dele já tá pronto. Eu não sei nem cadê minha vara. Uai. Eu vou buscar. Oxente. Ia falar agora umas coisas. Não. Gente, ó, vou buscar ali minha vara e já que eu volto. Ó, pessoal, nós batemos algumas iscas lá no canto lá. Aí lá tem tipo um bequinho, né? Aí a gente bateu as iscas lá, bateu uma isca artificial, não deu certo. Eu ia pescar ali com o Roots com isca viva na galhada, né? Lá no meio do rio. Só que eu não vou conseguir ir, porque tem uns caras ali e a gente não quer deixar a Camila sozinha. Então, eu peguei e vou ficar com o Raidinho aqui. E vou ficar aqui com a Camila pra ela não ficar sozinha. Enquanto isso, o Roots vai lá pescar pra ver se traz nossa janta, né, amor? Oi, paixão. Tu vai lá pescar com isca viva, né? É. Aí o Roots vai pescar. Eu tô pensando se eu vou, né? Pode ir, qualquer coisa eu te chamo no Raidinho. É, gente, porque aqui é realmente muito perigoso. E, tipo assim, não tinha ninguém, tanto que a gente ia levar a Camila também. A gente ia pedir pro Cláudio vir buscar a Camila, né, amor? Ia lá buscar o Cláudio, agora vai buscar a Camila. Era. Mas agora... Não deu nem tempo. Agora não dá tempo, né? E assim, uma das coisas que as pessoas não entendem, assim, às vezes, ai, por que vocês não pegam peixe, não pegam peixe? Por causa disso. A gente não pode tá largando o acampamento. Ou um vai pescar. Ou o outro fica. E tipo assim, e nem pode ir muito longe, porque geralmente sou eu que fico, né? E não, tipo assim. Coisa, mas das vezes tu fica, mas eu fico bem aqui, ó. Até onde eu fico. Fica assim, enxergar. Ó. Fica só até onde dá pra enxergar. Não dá pra ir longe. Quando dá pra gente ir longe, você viu aí que quando dá pra gente ir longe, a gente pega peixe mesmo. Agora quando não dá, que a gente tem preocupação com as coisas, preocupação com a vida também. E não dá pra deixar o acampamento sozinho, né? Porque senão o prejuízo é grande. Não só bens materiais, mas a vida da pessoa, a integridade. Aí não dá não, gente. Não dá, não tem pra não correr não. Pode falar o que quiser, o povo aí que não pega peixe, que A, B, C. Tô nem aí porque o povo vai falar. O importante é a saúde da pessoa e a integridade, entendeu? É, não, e outra coisa, não dá pra ficar, deixar o acampamento aqui sozinho, né? Dá não, tá? Nós acabamos de sair. Nós não foi, né? Batemos umas iscas aqui no canto. Vocês viram aí, né? Mas peguei um ali no canto ali, ainda deu uma lapada na isca, mas não pegou. Aí agora o pessoal tá aí, andando na beira do rio aí, ó. Vocês já viram aqui, gente, já roubaram sabonete, nosso sabonete. Imagina se ele chegar ali, igual tem uma bateria ali de carro, esses trem. Tem bateria, tem os dois fogãozinhos, tem... Ah, tem uma tem tanta coisa ali. Coisa de valor. Tem as coisas, tem nossas coisas dentro da barraca. Fazer os vídeos pra vocês, né? A gente sempre traz as coisas pra fazer os vídeos pra vocês aí, pra ficar o trem mais bacana do mundo, mas a gente às vezes é impedido. Se fosse uma terra, tipo assim, nossa. O fazendeiro João deixou vocês entrar e é só vocês? Não, aí não tinha desculpa nenhuma, entendeu? Porque, igual a gente já foi em vários locais, Agora
no Pará lá, que nós ficou lá no meio do mato lá do sozinho nada. Lá. Que era nós, os índios e as onças. Foi complicado, hein, gente? Mas rapaz, lá o tanto de peixe que nós pegamos lá, você falei que peixe. Ah, não, eu ia falar, falei com a Camila, mas ela já sentou ali já. A Camila tá ali, ó. Eu não tinha visto que ela tava lá sentada, não, mas eu vou. Ela deve estar nem com o rádio. Deixa eu falar aí com ela. Vou dar o rádio pra ela aqui. Ó, aqui, gente, ela tá bem ali, ó. Não é muito longe, não, bem aqui, ó. Esse... Fala comigo. Deixa eu ver. Tá com o rádio, mas ela largou o rádio em qualquer lugar, meu mundo aí. Ei, mulher, atende o rádio aí. Deixei o rádio com a mulher. Ei, mulher, fala comigo. Ela tá tomando água. Tava tomando água lá com a cabeça pra cima lá, gente. Não tá com enxaqueca, né? Ei, mulher, atende o rádio. O rádio é pra ser usado. Olha lá, nem tchum. Vou mostrar pra vocês como é que ela tá. Vamos chegar vamos lá. Vamos lá. Ei, mulher, cadê o rádio? Aqui. Uai, nós acabou de te ligar e você não respondeu? Porque eu tô escutando o verdade de Camargo Luciano aqui, aí eu tô complicado, tô viajando. E eu vim porque tem um homem bem ali andando, mulher. Não, pra ali, ó. Eu tô ouvindo ele conversar. Ele tá conversando com outra pessoa. Pois é, tem duas pessoas lá. Aí fiquei com medo de achar que sozinha, eu falei, desisti da pescaria já. Já conseguiu lavar a vazia? Tá bem. Foi rápido, então? Foi. Eu acho que só tem aquilo. É, só que era lá mesmo. As duas panelas do feijão e do arroz e da carne não vai comer agora de noite. Tá escutando mesmo, Zezé de Magno. tá escutando mesmo, gente, Zezé de Camargo Luciano. É doido. É isso aí, gente. Eu desci aqui do caiaque, né? Pra ver que aqui... E aí, guardar aqui, esperar os homens trazer um peixe pra janta, né? Verdade. Ó, pessoal, e aí, o fogo vai prestar? Vai, certeza. Deixa eu ver. Pronto. Vai pegar. Deu certo. Isso aí é a perdeira. Ó, gente, ó. Mostrei os vídeos pra minha... Oh, desculpa. Calma aí. Ó, gente, eu vou fazer um passo a passo de uma farofinha aqui pra vocês. Vou picar tudo bonitinho, ó. E ó quem tá ali esperando pra cair na farofa. Ali não tem jeito, né? E, ó. E aqui tem uma bruta também, ó. E é isso aí, pessoal. Vou cortar tudo direitinho. Vou botar uma batata pra cozinhar ali com aquela carne. O homem já colocou fogo. Ei, amor, não coloca fogo no mundo, não. Só um pouquinho de fogo. Saiu fogo. Ó. Eu vou cortar tudo, gente, porque aqui tem que ter um foguinho pra aquecer, gente. Tá frio. Tá frio. Ó. Acampamento tá bonitão. Três barracas fica mais bonito, né? Você viu? Três barracas fica mais bonito. Dona Camila tá ali, ó, de moletom já, empacotada. Frio, meu filho. E eu não trouxe nada de frio, velho. Eu tô com frio. Eu trouxe outro negocinho, como é que fala? Não, a blusa eu trouxe. Eu só não trouxe uma calça. Eu vou mostrar. Mas vai dar certo. Na nossa farofa de hoje, vamos usar bacon, calabresa e cebola. E banana, que ela só corta na hora que for colocar no fogo. Vou colocar ali a frigideira pra esquentar. Né? Tá tomando café. Boa noite, meu povo. Boa noite. Tá legal, tá? Boa noite. Boa noite. Tô tomando café tá ali, muito homem. Frio aqui, gente. Muito frio. Muito frio mesmo. Tá, o trem tá feio. A nossa blusa de frio é essa aqui, ó. É. Nem imaginei que fosse fazer esse tanto de frio, né? Nem eu. Vamos lá pegar a frigideira, né? Ó, pessoal. Primeiramente, a gente vai colocar o bacon. A frigideira tá quente, ó. Vamos colocar o bacon aqui. Vamos esperar ele... Dá uma fritada, né? Depois a gente vem pro próximo passo. Vou pegar a mão e tirar aqui. Ó, pessoal, o bacon já tá bem fritinho, então eu vou tirar ele, ó. Eu vou levar aqui pra mesa pra facilitar a minha vida. Aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Aí eu mostro com mais paciência pra vocês, que ali o fogo tá bem quente, ó. Eu vou tirar todo o bacon, ó. Gente, aqui é o passo a passo, porque isso teve aí. Gente que disse que não tava conseguindo pegar no meio do vídeo, então falei, vou fazer um passo a passo aqui, ó. E teve gente já que lá, mandou lá no Instagram lá, dizendo que fez não conseguiu fazer a farofa. Não, que fez sim, que conseguiu fez? Fazer a farofa banana e ficou top, tá. Menino. Ó, o bacon aqui, eu vou tirar todo o bacon mesmo, não vou deixar não. Olha, ó, tô todo o bacon bem fritinho, tá vendo?
Se vocês gostar do ponto que vocês gostar, gente. O ponto quem decide é vocês, ó. Agora aqui eu já jogo a calabresa, ó. Aí eu coloco a calabresa pra fritar lá no fogo. Aí aqui, ó, a gente coloca lá no fogo e deixa fritar bem fritadinha também. Ó, pessoal, agora a gente vai tirar a calabresa. Já tá bem fritinha. Ó, peguei essa colher aqui que é maior que facilita, né? Eita, eu tô ficando rouca. Ixi, foi agora. Foi agora mesmo. Tava boazinha, gente. Pra você ver o frio aqui, tá? Terrível. A rouquidão pegou agora. Pegou agora. Ó. Gente, eu vou tirar tudo bem tiradinho. Agora eu vou acrescentar a calabresa. Não, calabresa não. Não, isso, a cebola, gente. Eu tirei a calabresa e vou acrescentar a cebola. Não me deixe em dois. Agora a gente vai fritar bem aqui a cebola, bem fritinha. Enquanto ela vai fritando, eu vou cortar a nossa banana. Ó, pessoal, agora eu vou cortar a banana, eu vou cortar em rodelas, ó. Mas aí na sua casa você pode cortar da forma que você quiser, em cubos, quadrados, retângulos. Do jeito que você quiser, literalmente, gente, ó. Tô cortando aqui, ó, sem segredo nenhum, só em rodelas mesmo. Essa daqui que é mais grossa, eu vou cortar ela em meia lua. Dividir ela no meio e cortar. É, vou cortar ela diferente, mas aqui fica a seu critério. Ó, pessoal, cebola bem douradinha. Aí vocês devem estar se perguntando, por que a Mariana não está mostrando no fogão? Porque do lado do fogão é extremamente quente. Gente, não tem condições de ficar ali, não. Não tem condições, então assim, a gente vem pra cá, né? Pra mostrar pra vocês com muita calma e paciência, que senão lá eu me queimo. Mas ó, a cebola tá bem douradinha. Agora vamos acrescentar a nossa banana. A banana não tá tão madura, tá meio verde. Mas o que importa é a banana. E aí, essa banana é boa, muito boa pro sinal, pra fazer. É muito boa pra fazer a farofa, gente. Banana nanica. Quanto mais madura, melhor. A gente já fez com a banana da terra, fez com outra banana aqui. Gente, é porque a banana da terra, ela é gostosa, frita, mas ela não é tão doce. Igual essa daqui é. Porque a salada fica agridoce. Se vocês quiserem colocar quiabo também, é só pegar o quiabo. Depois que você tirar o bacon, você pega e frita o quiabo, depois tira e depois frita a cebola. Gente, acha ali. Quebrando mano. Ó, pessoal, eu vou colocar ali. Quando a banana começar a dar aquela derretidinha, eu jogo o bacon, a calabresa aqui, e a gente coloca a farinha. Que diacho é isso, mulher? Olha lá. Que diacho tu ia fazer, Camila? Nada. E assim, o que que tu ia fazer? Não ia fazer nada. Ela ia pular em cima da madeira. A Camila. Camila bateu. Isso aí é pra tocar fogo na hora que terminar a janta, que é pra gente sentar na beirada do fogão e tá tudo quente. Tá frio, tá, Cláudio? Tá frio lá pra cima. Ele disse que banhou. Olha lá o sabonete dele. Olha lá o sabonete dele lá na sacola. Cláudio. Cadê o sabonete? Aqui na sacola, Cláudio. Isso aqui é de lavar louça. Não, tá, eu vou mostrar. Ele não banhou, o sabonete dele tá aqui lacrado. Ele só entrou dentro do rio. Não banhou, Cláudio. Era melhor não banhar de verdade. A roupa tá pingando aí o que ele falou. Não, Cláudio, mas era melhor não banhar de verdade, porque ficar com frio desse jeito, né, amor? Deixa eu trocar de roupa, quem tomou banho. Não banhou, não. Ó, oh, pessoal, é porque ele não tá passando perfume lá. Tá passou nem sabonete, ele já tá passando perfume. Quem toma banho é assim mesmo. Quem toma banho é assim mesmo. Olha, pessoal, vou colocar agora aqui, ó. Mostra aqui, amor, começou a derreter. Olha, começou a derreter. Aí eu vou colocar aqui, ó, as nossas reservas. Opa, o óleo jogando fora. Vixe. É, ele caiu aí, tombou mesmo na hora que eu fui pegar. Mas tá lacrado, né? Tá lacrado, é. Ó, gente, só mexer aqui agora. Ó. E eu vou usar essa farinha aqui, ó. Farinha de mandioca baiana. Tá aqui. Se é da Bahia, eu não sei. Tá escrito aqui. Confira. É, mas é verdade mesmo. Ó. Não sei se é da Bahia, gente. Aqui tá dizendo que é da Bahia, ó. Ó. E eu vou colocar bem pouquinha farinha pra farofa ficar bem molhadinha. Porque eu só vou comer farofa. Eita, não tem que fazer o arroz. Bem pouquinha farinha mesmo, tá certo. Eu esqueci do arroz. Ó. Tá bom esse tanto de farinha, né? Tá, excelente.
Olha, gente, aí a farinha fica gosto de vocês. Eu gosto é assim, ó. Bem molhada, um pouquinho a farinha. Fica top ficou demais. Bonito, hein? Ficou. Coloca, tem cheiro verde? Joga o cheiro tem, verde. Tem cheiro verde. Cima, eu vou jogar, né, um cheiro verdezinho, mas ficou bem bonitinho, ó. Gente, se vocês gostaram dessa receita da farofa, já deixa o like aqui e se inscreve aqui no canal. Mas o vídeo continua. E deixa o comentário. O vídeo continua, que eu ainda vou terminar de fazer a janta. Vou fazer um arrozinho da hora. A carne ali tá cozinhando com a batata. E o que mais? É isso, só mesmo. O cara limpa tá aqui, ó. Olha o tamanho da mordida que o peixe deu, mas não peguei ele, não. Foi. Não aqui. Não, não, não. Essa história. Tava lá no meio, lá. Pá, é, o cara... E por que tu tá com um castor? O cara ali tá usando um chicote. Né? É um castorzinho. Aí como é que ele grudou aí na isso aqui não é mordida, sabe não. Sabe o que, que é isso? É porque o cara limpa. Isso aqui é só agarrar a terra. Foi não, ele puxou a vara velha, chega. Não, ele puxou mesmo. O cara limpa, sabe o que que tá acontecendo aí? Ele, uma vez, ele perdeu aqui um dourado eu aqui. Eu quero ver ele. É, uma vez o cara ele perdeu um dourado aqui por causa disso. Bem, agora o cara limpa, agora tá usando só o encastorzinho ali, ó. Podia ser um dourado, né? Pois é. Podia ser um douradão. Podia. E é isso aí, pessoal. Por isso que eu joguei lá, que... Se ele vier dessa vez... Ele vem. Eita, fogo que tá bonito aquilo ali. Ó, gente, na janta agora a gente vai comer farofa, feijoada e... carninha cozida com batata, chambaria com batata, vai ficar top demais. É só isso, e não tem arroz não, porque o pessoal ali, ó, porque tava muito frio, queria comer só caldo e não queria comer arroz. É, e nós estamos todos aqui colados na beira do fogão. Gente, tá frio. Tá frio mesmo. Tá frio aqui. Pergunta olha aqui. Lá, ele tá com o moletão enrolado no pescoço. Cachecol. Pergunta quem foi o que banhou aqui. Eu também, pai. Ei, Camila, alguém banhou? Ele passou perfume. Eu banhei. Não, ele se... não, claro, tu não banhou não, tu se molhou. Só entrei na água, né? Só passou perfume. Se molhou. Eu bati na água, no mesmo jeito que eu caí na água, eu pulei de lado de lá. Ei, Camila, pelo menos nós trouxe lenço umedecido pra passar nos pés. Mariana, Cláudio falou assim, eu vou tomar banho. Aí a alma saiu do corpo assim, ó, piscou na água e acabou. Acabou mesmo, minha gente, que nossa, o bagulho tá frio. Senhora. Tá frio, meu Deus do céu, tu é doido. Tá tão frio que eu falei, Cláudio, coloca um foguinho aí pra nós, coloca. Tá frio, e é isso aí, tá pessoal, frio. Vamos jantar agora, né? Enquanto tá quente. Demais. Posso botar? Pode. Eu vou botar. Joga, pode joga. Botar. Graças a Deus. Graças a Deus, pode comer já, né? Os pratos tá lá embaixo, lá. Deixa eu ver o tanto que eu vou comer aqui. Que vai comer pouco, tá com vergonha. Quem? A Camila? Não é vergonha. Camila, não faça isso não. Que pra você... fazer a digestão bem. Não, você... tem mexerica. Você tá vindo agora aqui, combinando com Mariana pra ir no rodízio de pizza. Ai, em nome de Jesus. Não vai, né? Gente, tá bonita a carne. Carne bonita, dá um gosto. Deixa eu pegar umas batatas aqui, né? Gente, tá pipoca no chão. Ó. Está quente. Agora o feijãozinho, gente, isso aqui é feijoada e não é, sabe? Faltou o porco. Faltou um pouquinho de coisa pra ser feijoada aí. Faltou só um pé de porco, um rabo de porco e orelha de porco. Pois é. Porque eu não gosto de colocar costelinha de porco, essas coisas. Eu gosto de colocar só pé de porco mesmo. Mas tá bonito, tá. Olha aí minha comida. Chega aqui, pronto. Chega aqui pra eu te mostrar. Olha aí. Gente, essa farinha é a mesma da amarela, só que mesmo gosto. Só que a outra é amarela. Né? Uhum. Aí tá quente. Tá quente. Tá quente. Gente, mas comida simplesinha. Mas, gente, uma delícia. Tem nada melhor não, tá? Já chega, Camila, não fica com ciúme. Ela tá com vergonha. Tá com vergonha de encostar, né, Camila? Pode encostar, mulher. Sei que tá, tu tá dando pra se agilizar aí pra dormir, né? Não, só pra comer. Tá frio, ó. Mas eu já tô pronta mesmo pra dormir. A vestimenta da mulher, ela ainda trouxe dois edredons, gente. Amanhã eu tomo banho. Trouxe tudo isso aí que vocês estão vendo ela usando e ainda trouxe dois edredom. E amanhã, quando eu chegar em casa, eu tomo banho. Eu tomo banho com calma, entendeu? Gente, e não percam o próximo vídeo, que eu vou fazer uma farofinha top pro café da manhã. Mas não é farofa de cuscuz, não. É farofa com farinha. É outra farofa, sem banana. Isso vai dar certo.
sem banana. Vai ficar boa demais. Vou pegar a carne e vou fazer um... Agora vou... Vai dar certo. Um negoçado. Vai dar certo. Gente! Agora eu entendi a seringada. Não sou seringada no teu prato. Desliguei, não faz isso não. No prato do... Tá. Ela seringou no prato do Cláudio. No meu? Foi. Surto, bicho. Não leva. Agora eu entendi a seringada. Mas ela não. Mas ela não jogou no prato dela, Cláudio. Ela chegou ali no prato dele. Não, mulher, pelo amor de Deus. Tá um pouquinho no ar, não. Tá doido. No ar não, Camila. Pode experimentar. Você vai ver. Não, a bicha tá top. Eu dei uma seringada dessa que foi todinha no meu prato, mulher. Aí você estragou. Não tá boa, Cláudia? Ela tá bem cheirosa, cara. Ó, pessoal, e é isso aí. Depois da seringada da Camila, a gente vai encerrar por aqui. Pegou a seringada. Vocês peguei. Eu escutei o grito. Gente, ó, gostaram desse vídeo? Deixa o like aqui. Se inscreve aqui no canal. E ativa o sininho, que agora só essa pescaria agora só tem pimenta da seringada. A outra pimenta não vem mais. Pronto. E aí, a pimenta deu certo? Deu. Mas essa tardendo. Farofa. Tá ardendo? Tá bom, tá? Putz, beleza. E a carne tá mais melhor que medindo, tá? Tá, tá mais molinha. Tá. E a batata tá molinha. Tá, muito bom. Molezinha, muito bom. Tava. E é isso aí, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ô, pessoal, será que tá frio? Vamos fazer uma fogueira aqui, ó. Tirou as lenhas do fogão, né? Vixe, tá cheio de brasa o fogão, né? Tiramos algumas lenhas do fogão e colocamos pra ali. Tá na hora de dormir, povo. Bora, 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 bora. Vou desligar a luz. Ó, gente, deu-se bom aqui, ó. Agora, e a lenha é grossa, essa aqui vai queimar há muito tempo, né? Vixe, ó, peixe. Não é, Cláudio, tira na vara dele, vai guardar. É, gente, o peixe não vem não, né? Não vem não, nós deixamos as varas ali o tempo todinho. A minhoca ficou branca ali. E o peixe não comeu. Eu perdi as esperanças, não vou mentir não, perdi as esperanças mesmo, porque o Cláudio disse que ele foi lá pro outro lado, né? Aí pra ter visto pegar o mandi, ele disse que conseguia ver o mandi assim, ó. Aí ele esfregava a minhoca na cara do mandi, na cara do cará e nada. Aí eu falei, porra, aqui eles nem passaram. Eles nem passaram não, aí eu desisti. O trem tá feio aqui. Pra cá é difícil.